as maiores gafes da TV brasileira. E o Brasil vai realmente abrir uma fenda na defesa do México? Eu acho que vai ser 3-1, mas eu acho que vai para pênaltis. Se o jogo vai ser 3-1, vai para pênalti de que jeito? 0-10, pra quê? 5-4-5. Não tá difícil de perder, não. Bom dia, Ana Louro, todo mundo, mais você. Você gosta de terror, Paulinha? Filme de Olha, terror? Eu nunca comi, eu acho. Vale, né? É interessante que seja um documento recente, com foto recente. Com foto, né? Recente. Você com 70 chegar com seu documento de 16, acho que não vão reconhecer. Não, né? Pode dizer, eu reconheço pela voz, não pelos cabelos. Não, né? Eu não tô falando de você, seu Celso. Não era mesmo com você, só eu sei que você não tem 70. Um idoso insubordinado já passou da juventude.